É tanto descaso que dá medo. Lembra daqueles postos da Polícia Militar? Eles foram construídos a partir de 2008, exatamente para dar mais segurança para a população. Mas como a polícia não tem efetivo suficiente, eles foram desativados. Na época, eles ficaram conhecidos como Kinder Ovo, lembra? Porque a população nunca sabia o que ia encontrar lá dentro. Tinha de tudo, menos policiais, menos PMs ali dentro dessa espécie de guarita. E sem ninguém para cuidar dos postos, muitos acabaram abandonados e pegaram fogo. Vandalismo mesmo. Dinheiro público, o nosso dinheiro sendo queimado. E só para você entender como é grave, como muito dinheiro foi jogado pelo ralo aí nessa história, esses postos foram construídos e pensados no governo Arruda. Olha só, foram entregues 131 postos. Certamente você já viu algum aí perto da sua casa, porque teve postos espalhados como esse por toda a cidade, por todo o DF. No total, eles custaram 18 milhões de reais. São 18 milhões de reais que nunca serviram efetivamente à população. Numa conta rápida, a gente consegue colocar aqui 131 postos a 18 milhões de reais. Cada posto custou mais ou menos, para você, 7 milhões e meio de reais. Agora, exatamente. Agora, postos desativados até agora, dos 131 que foram entregues, 60. Ou seja, quase a metade está desativado. E os que estão funcionando, a gente também não consegue contar muito com eles. Desses 60, 54 foram incendiados. Só faltam 90, aqui ó, só 10% para a gente completar aqui a nossa pizza do gráfico. Dos postos desativados, o número é impressionante, 90% já foram incendiados. E ontem, mais um posto pegou fogo na 703 Sul. Mais um posto comunitário de segurança foi incendiado. Parece até notícia velha, mas não é. O alvo dessa vez foi esse aqui na praça da 703, 704 Sul. Nós moradores batalhamos tanto para que permanecesse o posto aqui, não conseguimos de forma alguma. E aí acabou essa situação, ficando nessa situação lamentável, lamentável. Desde que o posto foi desativado, alguns moradores de rua estavam utilizando a estrutura para morar, para se abrigar, principalmente embaixo aqui da estrutura. Segundo moradores, uma mulher estaria fazendo comida por volta do meio-dia quando o fogo pegou no colchão e aí alastrou pelo posto tudo. E a gente consegue ver aqui, ó, resto de cobertor no chão ainda que não pegou fogo. E a gente mostra que o local estava sendo utilizado porque aqui, ó, muitos objetos aqui colocados no chão, ó, escova de dente, restos de livro, papel, garrafas de bebida, muitas garrafas de bebida. Sempre tem furtos de celular, joias, teve aqui da minha vizinha recente, entraram numa casa aqui há um mês atrás, então tá lamentável, infelizmente nós estamos à mercê, num ponto central de Brasília. Dando uma olhada aqui em volta do posto, eu encontrei objetos roubados, principalmente carteiras. Aqui no chão, a gente vê cartão, aqui vou mostrar para vocês, a carteirinha, tem plano de saúde e não é só cartão do banco. Tivemos várias visitas à PM, fizemos várias reivindicações, fizemos um abaixo-assinado lutando para que esse posto continuasse. E a polícia realmente não nos atendeu o pleito da comunidade. Eu sou moradora aqui há 30 anos desse local. Nunca vi tanta coisa ruim quanto eu estou vendo agora. Queremos segurança, queremos segurança. Olha, nós entramos em contato com a polícia e a notícia não é boa para os moradores da 703 Sul. O posto que eles pediram tanto para ser reativado vai continuar assim, ó, só as cinzas. A polícia disse que para substituir essa unidade, viaturas e motocicletas fazem ronda na área, então não precisa do posto. Por enquanto, não tem previsão de restauração e ativação desse e de nenhum dos postos depredados. Para evitar novos incêndios, 15 unidades foram levadas para a escola de música, onde são usadas como sala de estudos, pelo menos aí foi dada uma outra destinação, e outras 19 vão ser transferidas para as secretarias do GDF.